caralho. Levanta a mão. O que acontece amanhã, hoje acontece aqui. Duelo de MC, duelo de MC. O que acontece amanhã, hoje acontece aqui. Duelo de MC, duelo de MC. E vem no UOL. Bota ele, caralho. Fica nas caralho. Satisfação, gente, certo? Imagine 3, 2, 1. Sei que cê é mesma fita, mas causa um tormento. Hoje sua vida eu vou jogar pro vento. Eu vou deixar pra amanhã numa primeira fase levar você de aquecimento. Porque hoje eu só vou bater pra rimar. Eu só vou bater pra chegar. Eu só vou bater porque eu tenho que aquecer o corpo pra depois eu vir te enfrentar. Você entende, moleque bom. Sei que tá no tom quando manda rima. Mas infelizmente você é somente esboço. Eu que trago obra-prima. Então pode olhar na minha retina. Que eu sei que você erra. Eu tenho grito, cê tem o grito que berra. Mas cê entende a arte da guerra. Surtizu, cê tomou no cu. É por isso que esse é meu momento. Quando você vê que eu sou assassino, sangue frio, você não vai ver meu aquecimento. Minha rima é o aquecimento global. Por isso que sua rima é burra. Hoje eu tô me sentindo até o teto. Agora vocês olham a prega da sua. Por isso que eu te mato. Eu vou olhar sobre a tua regional. A minha rima sempre foi letal. Sei que você também é um mano legal. Só que cê não se expande. E por isso que você toma grande. Você toma grande porque eu te espanco. Eu não quero você, mano. Eu vou buscar cachorro grande. Vai buscar cachorro grande? Sinceramente, cê sabe, essa é a questão. Quer pagar de cachorro grande? Cê tentou me morder, mas eu sou o seu portão. Essa parada ficou difícil. Quer falar de teto? Essa batalha se assemelha. Teto é 30 pra um, dá 15 pra cada. Mato E, mas eu mato ele. E essa rima é clichê. Acho que o que eu te mandou em 2017. Já que esse cara tomou, é por isso que é pivete. Sabe por que você não se comporta? Mano, essa batalha é de rima. Quando eu rimo, abro todas as portas. Quando você rima, se fecha as cortinas. Quando eu rimo, eu fecho a cortina. Mas agora eu chego em improvisação. Quando ele rima, ele abre as portas. Se eu rimo com ele, eu fecho o caixão. Tem que aprender, essa ideia é certa. Por isso cê tá discreto. Quando ele rima, ele abre as portas. Tem Oxalá, os caminhos são abertos. Como eu aberto a verdadeira e crua. É por isso que eu uso o raciocínio. Eu poderia ser do tranca rua, mas hoje eu tranquei as portas do condomínio. Ele falou que ele vai me matar. Mano, cê sabe que eu não tô de terno. Eu fico bonito até no paletó de madeira. E cê fica lindo no inferno. Eu fico lindo no inferno, sinceramente essa é a ideologia. Ele fica lindo no paletó de madeira e eu no inferno. Então vamos fazer logo companhia pro outro. Cê é tão chato, por isso mesmo que eu acabo. Rima que já manda. Eu ia falar que eu era Zé Pilintra. No samba derrubo esse Zé Pilantra. É o Zé Pilantra. É por isso, mano, que agora eu vou falar. Falando de volta, você nem chuma. Pra ganhar time, mano, você vai ter que chuar. É por isso, mano, tem que jejuar. Sabe por que, mano, sabe que eu sou MC. Ele falou que quer uma companhia no inferno. Ô, Zuluzão, pode dar um abraço aí. Tá pose, galera! Palmas pra essa batalha! Na moral, várias rimas pesadas, mano, passando aqui, ó. Por cima de vocês, mano. Vamos agarrar, vamos dar vibe, tio. Sem maldade. Aí, pra você com vontade, certo? Independentemente de tudo. Quem começou foi Jorginho. Barulho quem gostou das rimas de Jorginho! Barulho quem gostou das rimas de Jesper! Calma aí, papai. Vamos sair com vontade. Barulho que gostou das rimas de Jorge. Barulho que gostou das rimas de Jesper. Levanta uma mão só, pode ser esquerda, direita, trás ou cotoco. Quem gostou das rimas de Jorginho, por favor. Vou contar já. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 29 para o Jorginho. Diferentemente, mão esquerda, direita, prótese ou cotoco para Jesp. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28. 28. Foi isso, né? Foi quanto? 28 ou 28? Não, 29 ou 28? Não, vou pedir de novo, não morre. Família, ó. A mão é pra um só. E bem alto, pra eu conseguir ver, certo? Os baixinhos aí. Levanta a mão.
Levanta a mão, quem gostou das rimas de Jorginho, uma mão só. Vou contar no meu cuidado, hein, mano. Jorginho, Jorginho. Jorginho, 25, irmão. Levanta a mão, mão só, quem gostou das rimas de Jesp. 25, A. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 25 a 26 é marcha, né, mano? Mano, por uma mão, Paulinho. Batalha. Por uma mão, Zona Leste. Jesse para a próxima fase!